Marcela tá foragida. Eu tô quase espalhando cartaz com a cara dela aqui em Niterói, sabe? Igual quando perde o poodle. Deixa ela comigo. Oi, amada. Tudo bem? Oi, Jorge. Oi, Emília. Vi Juliana esses dias, viu? Então deu sorte que eu, que sou mãe mesmo, não tenho visto. Como cresceu, ele tá enorme. Então não era ele. Juliana não cresce, Juliana tem 1,5 metros, estagnou nisso. Não era ele não, hein? Sério, Juliana gente. Não. Deixa eu ouvir. Dona Hermínia nunca mais levou meu doce. Ai, enjoei do seu doce, menino. Eu comi muito, fui tomando horror. Não consigo nem mais olhar. Eu olho pra esse doce toda arrepiada. Eu tô ali no polvilho agora. Quando eu enjoar, eu volto pra cá. Eu enjoo, eu sou estável, tá? Até logo. Até logo. Foi. Opa, olha que beleza de fruta. Vamos levar o que hoje? Me vê uma mão dessa aqui pra soltar o intestino, menino. Uma mãozinha, mais alguma coisa? Me vê uma banana também. Banana prende, a senhora não tá querendo soltar? Não, eu quero equilibrar. Eu como um pedacinho do mamão, dou uma bicada na banana, ficou excelente depois. Vou poder sair na rua, eu sou desarranjada, garoto. Ô, voz da experiência! Quanto é que tá o abacaxi, hein? R$5. Não, então deixa. Não, leva o abacaxi, madame. Não, eu não vou levar. A última vez que eu comi abacaxi, amor, fiquei com 1 ano com afta. Não, me vê abacaxi, então. Eu bati boca com essa afta. Ah, ganhei, me vê abacaxi. Vambora. Obrigada. Vai de abacaxi. Eu pago você depois, tá? Tá falando, madame. Olha o tomate. Querido, me vê um tomate, por favor. Quantos? Um só, eu sou sozinha. O que mais? 3 quilos de polvilho. Ah, mas a senhora não tá sozinha? Não, mas a pessoa sozinha da minha idade, ela vê na televisão Sessão da Tarde, come 30 quilos de polvilho. Vambora, menino. Eu, hein, fazendo perguntas a hora, cedo, botando eu contra eu. Deixa eu pegar o dinheiro aqui, garoto. Ah, tá aqui no peito, peraí. Toma. Obrigada, tá, querido? Olha o tomate. Olá, tudo bem? Bom, Manel. Tem nenhuma revista de fofoca aí, não, meu? Com a separação de alguém? Tem essa aqui com a Xuxa, ó. Ai, eu adoro a Xuxa, gente. Agora ela raspou esse cabelo, o cabelo não volta, né? Diz que tá sem força pra subir. Mas por que foi raspar esse cabelo? É porque ela quis, garoto. Se mete na sua vida. Ela é batalhadora, guerreira, trabalhou a vida toda, dona da vida dela, faz o que ela quiser. Quer ver eu me emputecer, passar aqui amanhã 7h30 da manhã com essa cabeça aqui meio raspada? Viagem, negócio, economia, traição, não tem nada, né? Ué, não sei não, viu, senhora? Você sabe a garota assim de novela das 8 da Globo? Ninguém traiu por agora? Esquisito, né? Ah, estão demorando. De mim, Valdeia? Claro que não, né? Que ninguém liga mais pra fixo desde 78. Te ligaram no celular, não? Não. Renegada. Ah, sai fora. Tem alguma coisa queimada aqui, gente. Ué, o arroz é queimado agora? Torrada de arroz? Não pediu arroz negro, Hermínia? Arroz negro compra negro, garota. É pra pegar o branco e queimar, não, maluca. Ah, e também não tem como adivinhar tudo, né? Eu, hein? Polvilho pra 1 ano, né? É isso? Ai, maluquinha, gente. Essa garota da novela veio com o negócio de harmonização facial, mas não ficou bom, não, hein? Ela botou muita cara em volta da cara dela. A cara dela tá só no miolo. E essa mania que elas estão agora de clarear o dente aumentar? Sorriso tá cavalo. Daqui a pouco, pra reconhecer essas garotas, vai ter que fazer hemograma completo. Cadê minha cebola, Hermínia? Ih, esqueci a cebola. Deixa que eu vou lá buscar. Não! Deixa que eu vou. Eu, hein? Se eu não for na rua buscar essa cebola, não tem nada pra fazer na rua hoje. Eu vou me entreter com essa cebola. Peraí, segura aí pra mim. Ai, meu Deus, quase que eu perco. Que é isso aí? Dona Odete tá de mudança? Não, Dona Odete tá aqui. Ela faleceu ontem, só encontraram o corpo hoje. Pelo amor de... Bota ali pra mim, meu. Teu roupa. Aperta qualquer andar. Não, não faz mal a ninguém, não, senhora. Só quem faz é quem tá vivo. Vambora, menina. Aperta qualquer andar. Ajuda ele ali. Ai! Gente, ela tá gelada. Tira daqui! Morta, minha filha. Desde ontem essa mulher tá morta. Acredita? E a pregada que achou, né? Coitada, viveu um trauma e ainda perdeu o emprego. A patroa faleceu. Olha, vou te contar um negócio, Hermínia.
empregada sofre, tá? E eu? Só posso morrer de segunda a sexta no horário comercial. Se você sair daqui agora, até você chegar aqui amanhã atrasada, eu já fedi aqui nesse prédio, Lucélia. Ô, isso, ô, Valdeia. Então se cuida direitinho. Que amanhã é sábado, eu só volto segunda. Valdeia! Passa aqui! Ai! Passa pra dentro. Quer nem saber. Vai dormir no serviço que eu não posso morrer hoje sem contrato de segunda só, gente. Vai pagar hora extra? Sábado e domingo é duplicado. Até logo. Ah, saúde. William, tudo bem? Eu vou ficar aqui um pouquinho, tá, meu filho? Tá, dona Lídia, fica à vontade aí. A senhora é moradora, pode ficar o tempo que quiser. É rapidinho, vou ficar sábado e domingo só. Ficar aqui direto na portaria? Ué, aquela velha da cobertura morreu, eu fiquei impressionada, não vou ficar em casa sozinha. Ai, eu adoro essa Mônica Martelli. Você viu? Minha vida em Marte, adoro. Ela sofre com esse homem dela. Eu, Casalberto, primeira meta que ele fez, eu botei ele pra rua. Ô, dona Lídia, cadê as crianças? Quanto tempo você não vê? Ah, tem uns 2 meses. Mesma coisa eu. A família, William, vou falar uma coisa pra você. A família desintegrou, tá? A gente fica louco se as crianças crescerem, saírem de casa, ficar independente, eles saem de casa e não ligam mais pra gente. Aí o que acontece? A gente fica puta. Agora, se ele não cresce e não sai de casa, a gente também fica puta. Quer dizer, a mãe sempre se perde, não tem opção. Deixa eu descansar um pouquinho. Oi, boa noite, seu William. Oi, dona Emília. Ah, querida, senta aqui pra tomar um café. Não, é que meu marido já tá tirando o carro. Você é boba, meu. Vambora, suco adoçante. Já tá até pronto aqui, ó. Adoçante. Tá, deixa eu ver. Quantas gotas? Espirrada, não, tá, né? Bom, tá bom. Olha, que legal te receber aqui. Fica à vontade, tá? Não repara a bagunça, não. Isso aqui é minhas coisas, plano de saúde, raio-x do pulmão, que eu tenho ressonância. Eu tenho tudo aqui, que a gente que é velha tem que andar com tudo, né? Eu, se eu tiver um piripá cair duro aqui no chão, eu tenho aqui camisola, chinelo, broa, queijo, minas. Eu levo tudo pro hospital, eu fico tranquila. Como é que você tá? Tudo bem. E os filhos, vão bem? Excelente, graças a Deus. Ai, que bom. É, que bom pra você, né? Porque a gente que é mãe, será? A gente quer o filho ruim. Porque você acha justo um filho se resolver sozinho, não trazer um pepino pra distrair uma mãe? Pô, mas tudo bem, que depois vem os netos e meu marido. Já, eu tenho neto só aqui em Brasília, eu sei, seu marido. Eu tenho neto em Brasília, aqui no Rio eu não vou ter. Porque o Juliano, meu filho, eu sei, tá, seu marido? E o Juliano, meu filho, é gay. Não tem como, né? Aí eu não preciso entrar nisso. E minha filha é descacetada. Quer dizer, não consegue nem cuidar dela, vai cuidar de filho como, né? Vai, seu marido, vai. Que bom que tá tudo bem. É que não tá tudo bem. Ela não entende essa vaca. Entendeu? Ela se esboca o negócio de tá tudo bem. Aproveita e descansa, dona Hermínia, tá? Para, não quero descansar. Eu, hein? Mania de achar que velho tem que descansar. Velho descansa, mas descansa parcelado, igual pombo. Eu sou assim. Eu deito, cochilo, 15 minutos depois eu acordo, vou lá na cozinha, dou uma bicada no miolo de pão, eu sou assim. Aí eu durmo mais 15 minutinhos, acordo um golinho no leite. Depois eu vou como quem não quer nada sonsa, eu jogo uma isca pra Isa no WhatsApp pra ver se ela briga comigo, pra distrair o dia. Eu sou assim, é meu. O ser humano é assim, é meu isso. A senhora tá bem? Ah, sai, garoto, tô excelente. Não, a senhora tá acelerada, dona Emília. Para! Para de botar a pilha errada. Tô nada acelerada. Eu tô tomando café sem parar, desequilibrada. Não, é diferente. A senhora tá ofegante, né? Então eu tô passando mal. William, meu plano de saúde dá direito a quarto. Calma, dona Hermínia, por favor, calma. Tem o plano Gold, tem o plano prato. Meu é o Gold. William, eu tô desacordada. Eu vou chamar alguém, viu? William, deixa eu explicar uma coisa pra você. Se você chegar no hospital e não falar que meu plano é Gold, eles me botam numa maca encostada no corredor, Hermínia. É isso que você quer? Tá, mas então é chegar lá e falar, Gold? Ai, não deu tempo. Foi piripaque que você teve, Hermínia. Piripaque o quê, Isa? Tô com problema sério de saúde aqui. Mental, né? Só se for. Hermínia, você precisa se equilibrar. Ah, a pessoa mais desequilibrada da família querendo dar palpite, sai fora. Você é desequilibrada desde 8 anos de idade. Você, Isa, introduziu o piripaque na família. Eu, hein? Você é louca varrida. Que louca varrida? Eu, hein? Lúcia Helena deu defeito antes que todo mundo, inclusive. Lúcia Helena não foi defeito, não foi piripaque. Lúcia Helena, o problema dela é que ela fuma maconha da hora que acorda, da hora que dorme. Lúcia Helena tem negócio de teto preto. Tu não tá nem falando com Lúcia Helena, tá aí defendendo ela. Eu não estou defendendo Lúcia Helena, estou contra você. Completamente diferente. Mãe, oi, Tereza. Ai. Que houve, meu Deus? Meu Deus do céu, Juliana, eu tô muito ruim. É que o médico falou que eu vou ficar aqui pra mais de 1 mês, meu filho. 1 mês? Você tá sério, gente? Não é nada sério. Isso aí foi só um piripaque normal de família. Querida, tira ela aqui do quarto, deixa um membro da família entrar por vez pra não dar merda. Mãe, você tá mal mesmo. Juliano, meu filho, eu tô um caco.
Eu tô um fiapo de vida, aproveita a mamãe, tá? O médico entrou aqui agora, fez vários exames em mim e falou que é muito delicado o que eu tô vivendo aqui. Ah, ia te contar um negócio, mas agora eu fiquei até com medo. Não, eu já dei uma melhorada. Levanta essa merda aqui pra mim, menina. Ai, meu Deus, minhas artérias estão tudo, fala. Lembra do Thiago, meu primeiro namorado? É, a gente tá junto. Eu vou casar. Meu Deus do céu. Tira aqui o acesso. Calma, a senhora tem que esperar um pouquinho. Tira pra mim o acesso pra você não ter problema comigo. Mãe, ainda bem que não é sério. Não é nada eu sério. Eu tava com medo de você estar mal e eu não poder te dar uma notícia maravilhosa. Tá preparada? Tem mais alguém fora pra dar notícia? Porque virou uma palhaçada isso aqui, né? Marcelinha, toma cuidado que você vai falar pra mim, tá? Que eu já tô aqui deitada no hospital, daqui é direto pro caixão. Você vai ter avó. Eu tô grávida. Eu perdi um pedaço da fissão. Grata de quem, Marcelina? Do meu namorado. Que namorado? Que eu tô namorando. Quem é esse homem? Que eu não conheço esse homem. Mas tem que ver ela. Quer tomar um pico nessa fuça cheia de botox pra diluir o pedaço? Mãe, eu achei que você ia ficar feliz. Ó, tá tudo certo. Ele é louco pra ser pai, a gente tá feliz, a gente vai morar junto, tá tudo certo. Avisa ao médico que eu me dei alta. Me ajuda aí. Ele se interna e se interna com uma facilidade, né? Ai, calma, mãe, pelo amor de Deus, eu traço. Exa, me dá minha bolsa aqui. Deixa eu falar uma coisa pra você. Minha família em 5 minutos aumentou 3 membros. Você é a Dala Antiga, não tem como falar com você que eu tô ocupada. Enfermeira? Gente, cadê a enfermeira pra arrancar a célula? Não vai tirar, não. Ai, me dá aqui um algodão, gente, pra poder aqui de estancar. Gente, cadê meu sapato? Eu tô sem sapato, hein? Se vira. Eu pego. Marcelina, minha filha, por que eu não conheço seu namorado ainda? Não, porque eu tô com ele há 3 meses. E antes de 3 meses, não é considerado namoro firme a ponto de apresentar pra nada. Ué, você tá com ele há 3 meses e tá grávida de quanto tempo? 3 meses. Ué, minha filha, então se você conhece o cara há 3 meses e tá grávida há 3 meses, você deu pro cara no primeiro dia, minha filha. Tomou um picolé, pelo menos, antes de dar pra ele, Marcelina? Mãe, que caretice. Até parece que você nunca viu isso. Deixa a Marcelina viver a vida dela. Não vê com esse papo acima de mim, não, com seu pai, ó. Eu enrolei horrores ele, tá? Seu pai roeu beira de pinico comigo. Seu pai ficou atrás de mim que nem uma varejeira. O dia que eu não sei que ia dar, ele botou um colchonete na porta do meu prédio. Ai, mãe, mas isso faz 1000 anos. As coisas mudaram. Deixa de ser invasiva. Sou nada invasiva, Marcelina. Inclusive, vamos entrar no assunto aqui que eu tô animada, gente, que é o seguinte. Marcelina, minha filha, carrinho de bebê. Mamãe já tá vendo pra você, tá? Fica tranquila. Bolsa maternidade, mamãe teve 3 filhos. Deixa a mamãe fazer que mamãe vai arrasar pra você, tá? Eu sei tudo que coloca. Decoração do quartinho, mamãe deixa você escolher, claro. Só não sei se eu vou acatar, mas vou deixar, tá? Mãe, calma. Calma o quê? Vamos pra você agora. Olha, primeira coisa é o lugar pra fazer o casamento, tá? A gente vai ter que escolher esse lugar direitinho, que você não vai casar na igreja, que são 2 gays casando, você não vai bater boca com o Vaticano essa hora, né? Clube, Niterói, tem vários clubes maravilhosos, eu orcei todos pra você, meu filho. Guto, seu tio de Macaé, pensei nele fazer sua roupa, tá bom? Ele é alfaiate, a gente chama ele, vamos prestigiar a família, né? Os docinhos... Mãe, calma. A mãe do Thiago também tá participando. Conheço essa vaca, salafrária. Vamos deixar ela participar, claro. Pois é, ela mesma. Mas vamos com calma, que eu vou casar com o filho dela. Então vamos ver uma lista pra vaca? Olha só, a salafrária, a desgraçada, né? Ela pode ficar com os doces, vou deixar anotado aqui, tá? Ela pode ficar com o fotógrafo e, de repente, a roupa dela. O que você acha? De repente, né, a salafrária escolher a roupa dela é legal. Então vou botar aqui, salafrária, a roupa dela é com ela. Agora, buffet, clube e alfaiate, mamãe já viu pra você, meu filho. Mãe, na verdade a mãe do Thiago, ela já tá resolvendo tudo. Ela, inclusive, vai pagar tudo. Ela não vai nem aceitar 1 centavo meu nem do Thiago. O presente dela é a festa. Entendeu? Se ela vai pagar, né, gente? Deixa. Já visto tudo, né, meu filho? Então tá, meu filho. Faz como vocês acharem melhor, tá? Não quero... Vamos voltar aqui pra você então, minha filha. A mamãe vai ajudar você. Olha, batizado. A mamãe pensou de você não demorar muito pra fazer. Mãe. Se eu precisar de ajuda, eu falo com você, tá? É que eu e o Céu, a gente tá conversando ainda, mas tá tudo tranquilo. Tá bom, gente. Como vocês acharem melhor, então. Se vocês precisarem de mim, eu tô aqui. Fica de boa, então. Fica tranquila.
usando, eu vi. Botei tudo aqui, botei doce, vi clube, eu já tinha visto. Lugar pra fazer o casamento, eu vi. Alfaiate, eu já tinha visto, docinho. Se precisar, você fala comigo, minha filha. Marcelina, minha filha, é o seguinte, juízo na escola, tá? Que eu sei muito bem que aqui em casa você bate no seu irmão, eu passo panos quentes, mas eu sei que você bate. Não vai me arrumar confusão na escola, que amanhã ou depois a mãe de um coleguinha vem falar que você bateu nele, mamãe é descacetada, acabar de chegar na escola batendo uma mãe, você ainda me arruma um problema, minha filha. E se alguém bater em mim? Se alguém bater em você, minha filha, fica quieta, educada, vai até a professora e conta pra ela que a professora é autoridade, tá, minha filha? Mas, mãe, suponha que a professora não acredite em mim. Suponha? Onde você tirou isso, Marcelo? Suponha onde você aprendeu essa palavra, com palavra difícil essa hora? Mãe, você não respondeu. Se a professora não acreditar em mim, eu vou ficar apanhando. Marcelina, se a professora não acreditar em você, você vai bem sonsa, minha filha. Não fala que foi mamãe que te falou isso. Você vai sonsa, chega pertinho do seu colega, dá um soco nele e sai. Um soco só já foi, tá? E se a professora descobrir? Se a professora descobrir, nesse caso, você fica muda, vem pra casa, conta pra mamãe, que a mamãe vai lá no dia seguinte e manda ela a merda, tá bom? Vem, minha filha, vambora. Dá a mão aqui pra mamãe. Peraí, Marcelina! Eu vou atrasar. Mas peraí, mamãe quer falar com você, gente. Marcelina, minha filha... Deixa eu falar, esse início você tem que ser muito forte, tá, minha filha? Vai ser muito difícil pra você, você vai sentir muita saudade de mamãe, mas mamãe tá aqui, tá? Mais tarde estamos juntas. Tá bom, mãe, tchau. Ué, mas não tá com medo, não? Não. Ué, mas não tá pensando que vai ficar horas desgarrada de mamãe sem notícia de mamãe? Não. Ué, mas não tá pensando que mamãe também pode estar com saudade de você sem notícia de você, que tá sendo muito difícil pra mamãe esse primeiro dia? Não tô achando nada, deixa eu ir, mãe, eu quero ir. Marcelina, você quer ver eu te levar pra casa agora e você não ter escola, não ter nada? Enquanto você não se conscientizar que é difícil pra uma mãe se despedir de uma filha? Dá um beijo, mamãe, aqui. Marcelina, minha filha, tem mais nada pra falar, não? Quer que eu te leve na sala? Não. Ei? Não. Onde é que tá a mãe de vocês, gente? Estou muito desgarrada. Marcelina, o caderno tá na mochila, hein, minha filha? Quiser lanche, liga pra mamãe. Você não vai se perder nessa escada, não, Marcelina. Eu vou te levar lá na sala. Tchau, Marcelina. E esse, acredito que Marcelão quer deixar eu decidir nada da vida do meu neto com ela? E eu não tô pedindo nada demais. Eu falei, Marcelina, eu quero ter acesso ao muco do neto. Eu quero cuidar de uma diarreia e fiscalizar uma infecção bacteriana. É o mínimo pra uma avó. Eu tô pedindo a parte ruim. A parte boa eu tô deixando pra ela. Marcelina é egoísta, ela só pensa nela. Ela e Juliano, são dois egoístas, dois interesseiros. Tô puta. Ai, Hermínia, a vida é isso. Eles largam mesmo, a mãe vai pro escanteio. João Marcelo, quando foi pro intercâmbio, ia ficar o quê? 6 meses, nunca mais voltou. No início, eu achei ruim. Mas depois eu achei ótimo. Ai, hoje em dia, eu quero mais é ficar tranquila, me divertir sem sofrimento. Você tá transando, Isa. Gente, que isso, assim, do nada? Você tá com cara de quem tá dando horrores, confessa. Óbvio que eu tô. Isa, a gente foi criado na mesma família. Mesma alimentação, escola, tudo. E daí? E daí o quê? Como é que você tá transando? Eu não tô transando? Que merda é essa? Não posso fazer nada. Vai ser ruim pra nossa relação você transar ou não transar, Isa. A gente vai ficar sem assunto, vai se distanciar. Bota isso na sua cabeça. Gente, o que você quer que eu faça? Eu quero que você não transe. Que aí você não transa, não transa, fica tudo organizado em família. Não posso. Me desculpa. Agora, caso eu queira transar a partir de agora, vamos lá então. Onde é que eu arrumo alguém pra transar da minha idade? Ih, minha filha, quando você menos espera, aparece. Não tô esperando nada, anos não aparece nada. Tem alguma coisa estranha comigo, hein, Isa? Verificar essa semana. Fiquei com o cara aqui. Tô transando? Há anos? Esquisitíssimo. Como é que pode? Ser humano não transar assim do nada? Parar de transar, interrompeu, parou a vida. Eu esqueci de transar. Esqueceu
nada, Hermínia. Alguém esquece de transar? Eu não esqueço nunca. Esqueci, fui criando filho, fui fazendo coisas. Gente, igual que eu lembrei que tem transar. Eu deixei de transar, mas eu nunca esqueci. Sempre me lembro. Deixou de transar onde? Você tá com cara de que tá dando horrores. Eu tô dando agora, mas você não tava. Um mosquito atrás de você e o tempo inteiro contra você. Que mosquito atrás de mim? Você tá louca? Vem andando de lá até aqui com 5 mosquitos em cima de você. Claro, cheio de creminho aqui, todos perfumados. Eu, hein? William, dá um pulinho aqui. Quem é isso aí, mudança? É morador novo. Ah, é? Qual andar? É 903. E? Pra casa da Dona Odete, vizinha da senhora. Ai, minha vizinha, homem ou mulher? É homem. Ah, é? Ah, tá, deixa eu ir. Então entra na faixa etária de quantos anos, hein? Ah, deve estar entre uns 60, 70. Ah, tá, deixa eu ir então. E é casado? Você já... Nada, não. Disseram que é um coroa solteiro bonitão. E tá interessado é a Dona Hermínia. Tá interessado tá com isso aqui na tua cabeça, palhaço fofoqueiro. Hermínia, botei aquela roupa que tava no cesto ali toda na máquina. Que isso? Perdeu o critério? Roupa de gala em plena luz do dia? Você que anda esculhambada no contraste, eu tô over. Eu estou com uma roupa, meu amor, de que eu vou ser vizinha agora de um cara charmoso e não posso ser vista esgrenhada. E qual é o plano, então? O plano é o seguinte, Valdéia, chegar ali, falar oi, prazer, dar dois beijinhos meio antipática, jogar uma isca, sair e deixar ele grilado. Mas você não fez cara de antipática, não. Fez cara de cu. E entre cara de cu e cara de antipática tem um abismo aí no meio. Qual é a diferença? Fala. Ué, cu. Antipática. Ah, tá com dor cu na cara, sai fora. Meu Deus do céu, chegou. Será que é ele, gente? Ai, meu Deus. Melhor ser simpática, mais fácil. Opa! Visitinha. Quem deixou você subir, Carlos Alberto? Eu quis te fazer uma surpresa. Carlos Alberto, dá licença, que está vindo um homem bonito, cheiroso, maduro, interessante, enfim, muito melhor que você. Morar aqui do lado e se ele me vir com você, você vai queimar meu filme? Hermínia, meu amor, deixa eu te contar um segredo então. Eu não sei se tem um outro morador novo, mas o homem bonito, cheiroso e maduro que veio morar aqui e é seu vizinho de porta, sou eu. Eu quero saber em que momento a ideia de morar do meu lado, porta com porta, foi considerada genial, Carlos Alberto. Hermínia, pensa bem, a gente vai poder cuidar um do outro. Ah, tá, você saiu, viveu um auge, agora voltou velho pra eu cuidar de você. Carlos Alberto, não quero. Você é 15 anos mais velho que eu, bobeou, você morre antes, não me traz um pepino. Chega uma hora que esses 15 anos não fazem mais diferença. Eu sou velho, você é velha também. Tá tudo velho. Ah, você tá louco, Carlos Alberto. Você está com 69 anos, daqui a 15 anos eu sou sua enfermeira. Deixa eu fazer uma continha pra você aproveitar que meu celular tá aqui. Carlos Alberto, 69 anos, mais 15 anos. Olha aqui, ó, você ficou com 84 anos. 84 anos você vai estar esfarelando. Não sou obrigada a catar farelo seu no apartamento do lado, Carlos Alberto. E você acha que você vai estar como? Eu vou estar excelente, meu amorzinho. Porque mulher é diferente, Carlos Alberto. Mulher, quando começa a encarquilhar, ela encharca a cara de botox, que é o que eu vou fazer, e vou ficar indefinida, meu amorzinho. Ninguém vai saber se eu tenho 60, 70 ou 1000 anos. Bom, você tá tão incomodada de morar do seu lado, posso morar com você, então. Não tem como a gente morar embaixo do mesmo teto? Se eu te mandar a merda, eu vou pra que cômodo? Carlos Alberto, vamos lá, eu tô na cozinha. Te mandei a merda. Você tá na sala. Como é que eu passo da cozinha pro quarto sem tacar um troço na sua cara? Morando no seu lado, eu vou poder te levar pro cinema, sair pra jantar, dançar de noite numa gaveira. Carlos Alberto, você tá me dando programação pra noite. Eu quero pra dia. Eu não tenho mais nada pra fazer. A minha vida é supermercado, farmácia, casa, supermercado, farmácia, casa. Eu nem compro do mês, eu faço mais, Carlos Alberto. Antigamente eu entrava no supermercado e comprava um litro de pote de iogurte. Agora eu compro iogurte pra meia hora pra ir voltar 300 vezes naquele iogurte. Mas o que é que você queria, Hermínia? Esse é o ciclo da vida. Os filhos não ficam bebês pra sempre. Carlos Alberto, eu quero que as crianças me deem valor. Eu li uma matéria outro dia que me trouxe uma lucidez que eu fiquei muito puta. O custo de um filho de 0 a 20 anos tá saindo pra baixo de 300 mil reais, Carlos Alberto. Se liga. Deixa eu mostrar uma coisa pra você, olha só. Juliana saiu de casa com 20... Você lembra, Carlos Alberto? 23. 23 anos. Ih, tá lúcido, hein? Olha só, 23 anos. Vamos lá, saiu de casa com 23 anos, 002, vai ter... Juliana saiu por 360 mil reais. Vamos ver Marcelina? Marcelina saiu de casa com 26 anos. 1, 2, 3, vai 5. Marcelina me saiu a 400 mil reais.
Gente, Marcelina caríssima, não me dá um telefonema. Mas é isso mesmo, Hermínia. As etapas da vida vão se modificando. Por que você não faz uma terapia? Tá na hora de você pensar o que é que pode te preencher, o que te faz feliz. Qual é o seu desejo, Hermínia? Ah, essa pessoa não vem me trazer essa lucidez, não, essa hora. Porque a pessoa lúcida, ela nem janta com você. Meu desejo é que você pague essa conta porque eu tomei essa água aqui e você já tomou 3 taças de vinho. Eu, hein? Desejo, terapia, vai pra merda com essa merda. Bom, vamos dar início à nossa terapia? Quem começa? Oi, meu nome é Hermínia, tá? Eu sou dona de casa, sou mãe de 3 crianças. O mais novinho tem 27 anos, a do meio tem 29 e o mais velho tem 34. E a que tá mais me dando problema é a do meio, que é a Marcelina. Por quê? Não engrenou na carreira ainda, tá grávida e mal conhece o cara. Aí eu pensei o quê? Vai correr atrás da vida dela, vai largar o neto comigo. Mas não, quer deixar eu decidir nada da vida dela. Engraçado, porque lá em casa a criação foi bem diferente. Meus pais nunca interferiram muito nas minhas decisões. É, mas aí você tá aqui em tratamento, né? Mas eu tô aqui por opção. Tá nada, menino. Eu da tua idade, podendo estar viajando, transando, surfando, tá aqui porque você tá sem opção. Você provavelmente é complicado. Será que eu podia falar? É rapidinho. Fala, por favor. Então, gente, que é uma história muito doida. É, parece que eu nunca tô em lugar nenhum. Eu morava aqui em Niterói, casei, passei 10 anos no Rio. Aí eu separei. Voltei pra Niterói e agora eu tô saindo com um cara do Rio. Ah, e daí? Não, é isso. Não, sua história não é muito doida, sua história é ruim, né? Sua história é bem ruim mesmo. Conta pra ninguém fora daqui não, tá? Vou manter aqui em sigilo absoluto. Vamos voltar pra mim, gente? É, pera, só um minutinho, Hermínia. É, e você, Lisandra? Vamos ouvir a Lisandra? Eu moro com meus pais, minha família tem grana, eu sou rica, já viajei o mundo. Meu namorado me ama, eu não tenho o que falar dele. Mas eu acho que a minha vida tá muito monótona. É, o que faltou pra você foi uma coça, né? Lavar uma louça, né? Limpar uma cortina, varrer uma casa, passar uma vassoura. Mas isso melhora a angústia? Não, mas aí você arrumou a casa, né? No ruim, no ruim, você arrumou a casa. Eu nunca arrumei casa, eu não sei como fazer isso. Eu vou te dar outra dica, então. Faz o seguinte, deposita uma grana na minha conta, fica endividada, que aí sua vida decola. O que você acha? Olha só, vamos tentar um não invadir o probleminha do outro. Não, mas aí não tem graça, né? Que aí não entretém, a hora não passa. Eu tô sentindo que a conversa tá ficando um pouco agitada. Vamos tentar manter o equilíbrio? Mas se a gente equilibrar, você perde emprego, né? Eu posso, então? Olhando aqui pra vocês, o que me fica é que a raça humana é complexa. Às vezes eu me vejo dentro, mas na maioria das vezes eu penso que o ser humano não deu certo. Isso aí não é remédio, não, gente? Que... Vocês não falaram nada, né? Ficaram mudos, se deram alta. É um cigarro antes? Parei de fumar, Iesa. Nem me oferece isso. Vambora. Iesa, você é cartomante desde quando? Tanto de coisa séria, hein? Hermínia, eu tô sempre de paque, eu tô transando. Você acha que eu dei essa guinada na minha vida como? Foi o tarô. Então joga isso pra mim, vambora. Primeiro tem que se concentrar pra dar certo. Então não vai dar certo, porque eu não tô concentrada há anos. Concentra aí, vai. Corta aí. Como é que faz isso? Corta. Agora, 3 cartas. O que, que é isso? 1, 2, 3. Inferno. Vai. Concentra aí. Pessoa enforcada, degolada, quem é essa? Isso aqui, calma, deixa eu pensar. Tá dando merda, essa? Sossega, Hermínia. O enforcado não é coisa ruim. O enforcado é que vem aí um caminho de luz. Ué, mas a pessoa da minha idade recebe uma carta com a pessoa enforcada. Você fala que tá vindo um caminho de luz, eu tô fazendo a passagem, Isa. Ah, pra que que eu vim aqui nessa cartomante, sabia? Uma coisa que era pra me tirar a angústia, eu tô mais angustiada ainda. Vambora, Isa, tira outra coisa aí. Deixa eu parar de fumar e tudo. Carta do mago. Que é isso? Você não tá preparada pra ouvir, não tem como dar continuidade. Tô te achando charlatã, Isa. Charlatã, eu tenho ética. Você não tem ética nada. Você é mau caráter desde criança, desde 8 anos de idade. Que você tinha inveja que eu tinha madrinha, você não tinha madrinha. Minha madrinha me deu 3 cintos, 1 de 3C, você roubou meu cinto de 3C, falava que esse cinto era teu. Eu tô até hoje entalado com esse cinto de 3C, que eu olhava pra aquele cinto, eu sabia que aquele cinto era meu, Isa. Você tá ficando uma velha amargurada, é isso? Amargurado, cacete. É velha só nas carteiras de identidade. Na vida real, sou muito mais nova que você, olha minhas amigas. Você tem amiga velha? Amiga velha, Isa. Minhas amigas são maravilhosas.
Gente, vamos fazer silêncio aqui, senão a gente não vai chegar nessa gafieira hoje não, hein? A gente que tem artrite, artrose, vanete, vamos organizar pra gente entrar nesse ônibus e descansar logo. Ô, Hermínia, não tem como organizar essas velhas todas, não. Tem sim, vambora. Quem tem Joanete, faz uma fila aqui pra mim. Joanete. Anda. Ai, meu Deus, todo mundo. Quem tem artrose é aqui, ó, artrose. Gente do céu, açúcar alto. Aqui, vocês têm tudo, gente. Vambora, dá pra organizar não, entra no ônibus. Vou marcar check-up geral pra vocês na segunda-feira, tá? É nesse mesmo ônibus, vou botar a fichinha pra vocês preencherem. O que cada uma tem, tá? Vocês têm tudo, né? Ué, tudo bom, querida? É querendo assunto. Vem, bora, gente. Senta bonitinho, sem briga, sem peito, sem nada, hein? Que velho peida. Miudinha assim, ó, pra não dar merda, não quebrar nada. Dona Elza, outro dia, sabe como é que aconteceu, né? Foi rebolar, quebrou a cabeça do fêmur. É aqui, ó. Tan, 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 tan. Carlos Alberto, peraí, gente, eu falo com vocês. Carlos Alberto, ó, o que você veio fazer aqui? Eu soube que você tava na gafieira, vim te tirar pra dançar, Hermínia. Encosto? Assombração agora? Não quero dançar com você. Quero dançar com alguém mais jovem, mais arisco. Dá licença aqui. Elza! Segura minha bolsa aqui, que eu vou infernizar a casa do Alberto. Só um minutinho aqui, querido, só pra me ajudar. Tan, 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 tan. Dança aqui com um pouco mais rápido, vai. Quem mandou não dançar comigo? Eu jamais teria feito isso, porque eu sei que você está limitada. Sabe por que eu estou limitada, Carlos Alberto? Porque você veio com esse olhinho azul, com essa boquinha rosa pra cima de mim. Eu fui me apaixonando por você. Quando eu fui ver, eu tava lavando sua louça, engravidando de você. Lavando sua cueca suja, engravidando de você. Meu peito foi embora, minha bunda foi embora, você foi embora. Eu podia ter virado a Beyoncé, estou na merda aqui. Eu só não tô chateada com você, Carlos Alberto, porque você tá ruim também. Se você tivesse bom, eu tava puta. Tá, então vamos aproveitar que a gente tá velho mesmo. Vamos dançar? Ei, gente, pelo amor de Deus, acabar a noite com a coluna travada dançando Carlos Alberto, eu tô na merda mesmo. Que isso, Carlos Alberto? Tá cheirosa, Hermínia. Quer perder o testículo, Carlos Alberto? Eu, hein? Virou. Hermínia! Meu Deus, Dona Lúcia, que roupa é essa? Eu quase não te reconheci. Ai, dei uma repaginada no visual. Gostou? Mas é o quê? Gótica, isso? É normal, sem rótulos. Mas a gente acostuma com isso depois, Lourdes? Como é que é o esquema? Aqui no Brasil é tudo meio careta, né? O pessoal não entende muito. Mas qual país que entende, gente? Hollywood, amor. Tô indo pra lá, passear um pouco, ó. Topa. Fazer o quê? Você sem falar uma palavra de inglês em Hollywood, Lourdes? Ih, mas a gente se vira. Se vira como? Tá na rua e tala com biscoito, seria pedir uma água. A hora, a hora. A wanna, a wadan? É, a hora, a hora. Lá eles entendem. É. Passear um pouco, fazer uma compra. E compra o quê, Lourdes? O dólar tá R$4. Também não precisa comprar 5 malas. Comprar uma coisa diferente, uma saia, uma blusa. Saia, o quê? Mas eu compro uma saia lá, $30, chego no Brasil. Dá uma merda aqui na política, até a fatura do cartão de crédito chegar, essa saia vira R$700, vai sozinha. A gente é sozinha, vamos divertir um pouco, faz uma forcinha, vê gente bonita, olha isso aqui. Meu Deus, eu só passo mal nesse Richard Gui, gente. Que no Brasil a gente não tem o Richard Gui, né, gente? No máximo aqui a gente acha um Erson Cabo, que é o nosso similar, né? Será, gente? A pessoa então tá no salão de cabeleireiro fazendo uma unha, vai parar em Hollywood? Curte a vida, Hermínia. Bora! Ótima nessa. Ué, cadê a placa de Hollywood? Não existe isso. Você tira a placa de Hollywood, fica eu e você, a gente pode estar em Saquarema. Deixa que eu faço aqui. Vai.
Excelente essa. Mas eu não saí na foto. Dona Lúcia, fica uma coisa pra você. Tô eu, você e a placa. Os três não tá dando, eu prefiro ficar eu e a placa. Eu, é o direito que eu tenho. Daí eu não saio na foto? Faz uma selfie minha, então que eu faço uma selfie sua, vai. Hermínia, selfie é a própria pessoa que faz dela. Ah, não complica minha vida, não. Você quer achar alguém pra fazer, sabia? Já vi que você é complicado em viagem. Sou nada. Dá licença, cara. Cheio, boy. Tira aqui pra picture. Eu, ela, okay. Hollywood, okay. Placa. Vai. Ai, que delícia. Ai, Hannah. Oi. Marcelinho e Juliana adoram ela. Olha só, a bunda, ó. A lordosa, dá pra botar um jarro de água aqui assim nela, ó. Vamos ver mais. Ih, que barata aqui, Dona Luz. Elvis Presley. Maravilhoso. O que, que é isso aqui? Não conheço. Ai! É, gente, de verdade. Ai, Hermínia! Ai, tira uma foto minha aqui com ele. Eu sou doida nesse príncipe real. Já pensou se ele me pedisse em casamento? Deixa de ser ridícula, Dona Luz. O príncipe desse olha pra você, não te pede casamento, não. Ele pede um suco. Pergunta se a charrete dele tá pronta. Excelente. Vem. Peraí, Dona Luz. Pera. Eu não sei, ela é sedutora. Vai. Calma aí. Deixa eu ver. Não tá bom não, hein, Dona Lourdes? Nossa cara não tá combinando com a cara dessa Melly não, hein? Vamos tirar foto com alguém que combine com a gente no quesito beleza. Vem, essa mulher tá destruindo a gente. Tá bom. Ficou bom? Ficou bom, garota? Diz aí. The picture is good. Yes. Nossa cara, face, tá legal com ele? Já sei o que eu vou pedir. Ué, mas nem olhou o cardápio. Mas eu não sei falar inglês, eu vou pedir salad, aproveito e fico de dieta. A única coisa que eu sei é salad. Ai, mas aí eu não quero salada, não. Me pede um kit, Dona Lourdes. Um franguinho? É. Pode ser. Menino, tudo bem? Hi, can I take your order? Repeat, please. I don't understand nothing, tá? No English aqui. I want a salad. Salad for me. Salad? É. Okay, what kind of dressing would you like? We have Russian blue cheese, Italian, balsamic, olive oil. Aí quebra a gente, né? Eles embromam, né? Garoto, não atrapalha minha vida, não. É salad que eu quero. Only salad. Just plain salad? É. Okay. Vai pra ela agora. Just salad for you. And for you, ma'am? Vai ser. Please, I want a kitchen. Excuse me? Ah, meu Deus, ensinar americano a falar inglês agora. Kitchen, menino. Galinha, frango, kitchen, cocoricó. Hermínia. Eu tô achando que não é kitchen. Bota no Google aí, então, dona. Bota frango pra gente saber o que é pra sair desse desespero. Que Google? Não tem Wi-Fi. Ai, gente. Have Wi-Fi. Have Google. Wi-Fi, yes. Yeah, we have Wi-Fi. The network's right there. It's avocado toast. Eles vão inventando o que que... Gente, garoto, deixa eu explicar uma coisa pra você. Não me dá problema, não. É salada, salad, eu. É de kitchen, ela. E sai, pra não... Vai, vai pra cozinha. Cook. Vai no... Cook it? É, cook a gente quer comer. Wrap it and cook it. Tá, ele fica, né? É, Dona Luz, pergunta ele onde é o banheiro, já tô até nervosa. Ah, tá. Please, where is the bathroom? É que é de camisar. The bathroom, okay. I got this. All right. You're gonna want to head straight back that way. Take your first right at the end of the hall. You'll see a set of stairs. It's right down the stairs. Okay? Aí mija na calça, né? Como é que faz pra ir pro banheiro? Eu vou mijar em casa só. Dona Lourdes, A gente não consegue se comunicar, não consegue pedir uma comida, não consegue entrar no Wi-Fi. Vambora daqui, gente. E a água que a gente pediu? Ah, essa água é da torneira. A gente tem mania de bica aqui. Vambora. Vambora daqui. Garotos! Celular. Ó, game over. A gente não vai. Tamo legal. Sorry. Happy. Bye. Bye. Até logo. Tô me sentindo Julia Roberts. É que você não tá mais lúcida, né? Porque você sentiu uma virose, uma cólica, diarreia, eu entendo. Agora, sentir Julia Roberts, você enlouqueceu, né? Não implica, tá, Hermínia? Ai, Dona Lourdes. Ai, meu Deus do céu, que coisa linda. Olha, Dona Lourdes. Olha a bochecha desse, gente. É muita saúde. Benção a Deus, meu filho. Two babies are very beautiful. Melhor... É sim, eu sou brasileiro também. Ai, que vergonha de falar no inglês errado. Olha, muito bonito, tá vendo? Passeando com o pai, Dona Luz. Obrigado. E a mãe, hein? Na verdade, somos dois pais. Tô toda arrepiada. Que lindo. Lindo demais.
Obrigado, gente. Vai com Deus, meu filho. Parabéns. Lembrei do meu filho. Tomara que ele me dê uma família igual a essa. Ai, aqui, o passaporte. É americano? Não sabe. Você não tem cara, não. Você tem cara que é de lado lá de Rick Martin. Entendeu nada. Oi. Tudo bom, querida? Oi. Ah, tá. Tá tudo certo. A gente que é brasileira é da paz. Oi. Ah, tá. Open the bag, please. Ah, começou esse inferno. Essa mulher tem cara de implicante. Fala. Ma'am, you have a water bottle. Ah. That is forbidden. Meu Deus, não sei nem falar inglês. Sempre tem um brasileiro salpicado. Brasileiro! Oi. Ai, garoto, que sorte. Vem cá, me ajuda aqui que eu não tô entendendo o que ela tá falando. What? Querida, repeat, please. I care, a dona da Sete Nancy. Yeah, why do you have all these pills? Que é isso que ela tá falando? Ela tá questionando por que tanto remédio pra dor de cabeça. Fala pra ela que eu sou mãe. E a partir do momento que você é mãe, você tem dor de cabeça. Eu tenho 3 filhos pra criar, 3 filhos diferentes. Conclusão, eu pego 3 tipos de remédio de dor de cabeça. Fala pra ela que eu tenho problema na artrose, eu sou toda dolorida, eu tenho muco. Você fez uma chapa na minha cara agora, menina, eu tenho muco puro. Vai, fala isso pra ela em inglês. She needs the pills. Ah, você resumiu, hein, garoto? Eu falei muita coisa. Wow, what's this doing here? O que ela falou pra ver se eu bato nela? Ela tá questionando o que é isso aí. É carne. É que eu vou chegar em Niterói, 200 horas de viagem, eu não vou pra açougue. Eu vou chegar morta, eu vou em casa comer. Menino, me ajuda com isso. Bife, quer? É bife? No, you can't bring food in. You run the risk of bringing bacteria from one country to another. Não complicou? O que foi isso? Ela tá dizendo que comida não pode, não. Porque tem risco de levar bactéria pra outro país. Coitada. Bactéria do Brasil, ela mata, extermina a bactéria dos Estados Unidos. Porque a bactéria dos Estados Unidos é boba. Do Brasil é, ó, rasteira. Ela é esperta. Ela é parruda, ela é forte, ela é malandra. Ela não tem educação nenhuma. Explica pra ela isso. Mexeu em outra coisa. O que é, menina? What's this, all these raincoats? Chuva. Quando cai chuva, temporal, Brasil, ó, lotado. Ela tá questionando a quantidade de capa de chuva. Pô, essa menina questiona tudo, né? Ela não questiona esse cabelo dela, não, ridículo, de 2 andares? Não sabe se você quer ser crespo, se quer ser lisa, confundindo a gente? Menina, me dá aqui minhas coisas, deixa eu embora. Anda. Eu, hein, atrapalhando a vida da gente. Sai fora, igual um poodle. Sem noção, ainda bem que não fala português. Até logo, vai a merda. Tchau, querida. Vai a merda. Deixa eu ir, complicando minha vida. Alô, vai! Alô? Oiê. Oi, meu filho, tudo bem? Tudo bem, e você, mãe? Tô bem, o que você manda? O que você tá fazendo? Ah, tô agitada aqui arrumando casa, lavando louça de sempre, né, Julia? É que eu tô aqui na esquina. Dá uma pulinha aqui, então. Vem lanchar aqui, o que você acha? A mesa tá posta. Ótimo, tô indo pra aí, então. Beijo. Beijo. Reconhecer na rua já. Mãe, vou precisar de umas fotos de quando eu era criança pra um vídeo que vai rolar no casamento. Ué, então não veio me ver, né? Ai, veio por interesse, interesseiro. Eu também vim pra te ver, mas vou precisar dessas fotos de criança, tá? Onde que eu vou achar a foto sua de criança agora, gente? Que armário? Onde é que tá isso? Então deixa, que eu vou ali do lado e vejo se o papai tem. Não, eu vou achar. Só um minuto, peraí. Eu acho até que tá aqui, que eu vejo toda hora. Meu Deus, que delícia. Aqui, ó. Coisa linda. Tem tanta coisa emocionante aqui, meu filho. Tem? Vou chorar. Não. Peraí. Olha, eu fico até emocionada um pouco. Não vou chorar, não. Olha você. Juliano! Deixa a mamãe mostrar uma coisa pra você. Olha só a fantasia de Visconde Sabugosa que mamãe costurou pra você ir na festa no Sítio do Pica-Pau Amarelo. Eu não quero de Visconde, quero de Emília. De Emília você não vai. Já tá tudo combinado de você de Visconde e Sabugosa. Não vem dar problema em cima da hora, não, hein, Juliano? De Visconde eu não vou. Quer ir de Pedrinho, então? Ué, que eu posso mudar pra Pedrinho e não posso mudar pra Emília? Ué, porque Pedrinho é mais simples, é homem. Você bota uma bermuda, uma camisa e foi.
Emília, meu filho, é muito complicada. Emília é muito perequetada. Você vai querer ficar o dia inteiro se arrumando, botando rímel, batom, blush, meia calça, aquelas coisas todas? Sim, eu vou. Emília? Oi. Nossa, ele veio vestido de menina. Como é que explica isso para as crianças? Você não pensou nessa questão? Pensei sim. Pensei sim, porque eu sabia que ia encontrar gente como você. Dá licença aqui. Vem, Juliana. Oi, dá licença aqui. Tudo bem? Por que você não quer brincar com ele? Ah, porque ele é menino e tá vestido de Emília. Ah, é? E você tá vestido de quê? Só pra tia saber. Eu tô vestido de rabicó. Na sua cabeça, né, lindo? Deixa eu contar uma coisa pra você, pra te situar. Sua mãe passou a perna em você, tá? Ela botou um moletom azul em você, uma camisinha branca sem graça, uma máscarazinha e decretou que é rabicó. Vem cá, Juliana, você tá lindo de Emília. Vem, meu filho. Meu filho, tá tudo bem com você? Mamãe, brinca comigo. Claro que eu brinco, meu filho. Na verdade, eu tive uma ideia muito melhor. Vem cá. Gente, seguinte. Eu sei que a festa é do sítio todo, mas tem uma personagem que é muito especial. Ela é forte, ela é criativa, ela é valente, ela é autêntica, ela fala o que ela quer. Então eu quero fazer uma homenagem a essa personagem e ao meu filho Juliano, que teve a sensibilidade de escolher ela. De uma caixa de costura, pano, linha e agulha, nasceu uma menina valente, Emília, a boneca gente. Nos primeiros momentos de vida, era toda desengonçada, ficar em pé não podia, caía, não conseguia nada. Emília, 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 mas a partir do momento que aprendeu difícil e te conhecendo do jeito que eu conheço, eu fico achando que vai dar ruim. Sai fora, menino. Vai dar ruim nada. Bom, quieta eu também não vou ficar, que ninguém transforma o mundo quieta. A pessoa transforma o mundo reivindicando, gritando. E também se eu transformar essa mulher, menos uma vaca no mundo. Amanhã é a comida, não vai sair, não? Claro que vai, Juliano. Você acha que você vai comer pastinha azeitona a noite toda? Mas tá tudo muito gostosinho, Emília. Há tanto tempo que eu não como azeitona e pastinha. Muito gostosinho, não é, meu filho? E a sua casinha é muito simpática, não é? A sua casa é linda, dona Emília. Tem uma energia ótima, é super aconchegante. Eu adoro vir aqui. Obrigada. É própria? É, própria. É sim, né, Carlos Alberto? Batalhei a vida toda pra ter essa casa.
Conta pra ela, Carlos Alberto. Nunca dependi de marido, nada. É, a Hermínia sempre foi muito batalhadora. Cantou na noite, foi porteira, fez comida pra fora e, olha... Interessante. É uma pena que o casamento de vocês não tenha dado certo. Não, nosso casamento deu super certo. A gente não é mais casado, mas a gente é amigo, né, Carlos Alberto? Tanto que ele tá aqui. Seu marido não veio, né? O que aconteceu com ele? Tá em Dubai. Viagens de negócios. Mas eu acho ótimo, assim eu posso sair com as minhas amigas, tomar meus drinks, fazer compras. Ai, que legal, né? Ele deve ter muito orgulho de você. É, mudando de assunto, gente, mãe, o casamento vai ser em Búzios, tá? Búzios? Eu aluguei uma casa extraordinária, 10 mil metros quadrados, mais de 12 quartos. Vocês vão amar. Mas e Niterói, Júlia? Não é ser Niterói? Então, tia, minha mãe se esmou com essa casa em Búzios, tem problema? Mas, Juliana, você pensou nos seus amigos, meu filho? Porque pra ir pra Búzios no casamento, você precisa pegar transporte, alimentação, hospedagem. Tem amigo seu que não vai poder ir. Tá certo, você tá certo, mãe, mas calma, a gente vai dar um jeito. Gente, mas quem é que não tem dinheiro pra ir a um casamento em Búzios? Carlos Alberto, muda de assunto, senão eu vou bater nela. Sol, tá animado agora que vai ser pai? Muito. Aruan já é meu xodó. Aruan é o... Mas vocês desenvolvem aí, Carlos Alberto. Aruan é o nome? Então é menino? Não, pai. Aruan pode ser menino, pode ser menina. Tanto faz, né? O Aruan é lindo. A Aruan é linda. Ah, bonito. Eu gostei. Eu também gosto. Não sei se é bom isso não, gente. Aruan? Não sei. Peraí, deixa eu... Dá licença aqui, só um minutinho, vou pegar vinho, Só um minuto. Aruan! Testa aí! Aruan, vem pra cá! Aruan não é bom não, gente. Marcelina! Marcelina, excelente. Marcelina, Aruan não é bom não. Testei lá dentro. Ah, para, mãe. Não é bom por quê? Porque não é, porque Aruan não dá tempo de sair o ódio todo. Bom, é Marcelina, que Marcelina, você fala, Marcelina, dá tempo de diluir o ódio inteiro no dono da tua cara. Bobeou, minha filha, você nunca apoiou o caso do seu nome, tá? Eu não acho, meu nome é curto e é bonito. Ah, mas o seu nome é bom mesmo, seu nome a gente fala assim, Ana, tua vaca, aí dilui no vaca, no ano, no... Bom, o seu nome é bom, Não entendi o exemplo. Ah, não, eu falei animal solto, não tem, nem sei porque que eu... Que é, Juliano? Você tá assim pra mim, é o quê, conjuntivite? Quer vinho, amor? Por favor, querida. Mas esse é o copo do vinho? É que o copo do vinho é o copo que vira o vinho, assim, ó. Você virou o vinho, virou o copo do vinho. Entendeu? É simples. Carlos Alberto, pergunta mais sobre a vida de Marcelina. Se convida pra ir na casa dela, vai. E quando é que a gente vai poder conhecer o apartamentinho de vocês? Ah, Carlos Alberto, ansioso. Ah, a gente pode combinar a qualquer hora, né? Claro, minha filha. Vai no seu tempo. Para, Carlos. Semana que vem. Tá, pode ir. Semana que vem. Não, de quê também, tá. Tá fechado. Semana que vem. Abre. Lasanha na mesa. É de quê? É de mussarela. De búfala. Não, é de vaca. Tchau, gente. Vai com Deus. Tchau, mãe. Tchau, Marcelina. Tô esperando vocês, hein? Tchau, querido. Tchau, Hermínia. Tava ótimo. Obrigada. Tchau, vai com Deus. Hermínia. Merda. Hermínia. Próxima vai ser lá em casa. Uma coisinha bem simples, como foi aqui. Que tal dia 18? Dia 18 eu não vou poder, que eu vou estar gripada. Mas faz, você vai ser bacana. Hermínia, você é demais. Devia estar na TV. Aliás, já teve. Enfim, foi ótimo te rever. Tchau, vai com Deus, tá? Ai, uma puta que pariu, vaca. Sai fora, mulher metida, arrogante. Palhaça. Marido dela traindo ela lá em Dubai, ela tirando onda com a minha cara aqui. Devia ter botado laxante na bebida dela pra ela sair daqui se cagando inteira. Ridícula. Quem não tem dinheiro pra ir pra Búzios? Um monte de gente não tem dinheiro pra ir pra Búzios, maluca. Desinformada. Cheio de gente passando fome. E Marcelina agora com esse papo de Aruan pra cima de mim. Carlos Alberto não fala nada. Fica mudo. Eu, hein? Carlos Alberto tá senil. Como é que pode um neto chamar Aruan? Isso é normal? Isso aqui é uma trilha, né, pra chegar na casa de Marcelina. Olha isso aqui, se Marcelina derrapa aqui e rola lá pra baixo, bota aí uns 3 dias pra achar os destroços. Calma, Hermínia, calma. Ai, meu Deus. Não trago mais nada de presente pra Marcelina. Cadê a casa dela? É teleférico pra chegar?
Nossa senhora, essa subida, hein, Marcelina? Presente pra casa nova. Ah, mãe, obrigada. Nossa, que linda, olha. Obrigada. Bom, a casa é simples, mas é de vocês. Vamos, gente. Vamos embora. Nem entra. Tirei bota, nem nada. Ai, toda... ai, que bom. Ai, mãe, essa não repara muito, tá? Bom, então vou parar de reparar a partir de agora, né, Marcelina? Que do portão até aqui já tô com uma lista, minha filha. Não reparo você, né, que sua mãe diz, Marcelina. Você conhece a peça. Você sabe que se bate um juizado de menores aqui, leva essa criança embora, né, Marcelina? Não sei por quê. É, não sabe por quê. Isolou a criança do mundo, botou sozinha no meio da natureza. Que é isso, Hermínia? Tem coisa melhor pra criança do que poder correr solta? Caso aberto, essa criança cai numa árvore, quebra uma perna, vara um troço no olho, tem um hospital perto por aqui, a criança gripou. Vamos lá, casa, a criança gripou. Como é que faz pra lidar com 500 quilômetros de estrada com a criança cheia de catarro? Mas a criança vai poder brincar na natureza, coisa rara hoje em dia. Vai brincar com quem, gente? No meio de uma natureza dessa não tem ninguém, meu neto cresceu. Quer brincar de bola? Vamos lá, hipótese. Só estão vocês dois. Como é que faz? Qual é o time? Vocês três contra cinco mariposa? Você é bobo, ficar só perto. Olha, mãe, a horta que o Sol fez. Tem pimenta, tem repolho, alface, rúcula. Não sonho. Mas esquisito, Marcelina. Você não é sonhar com rúcula, com alface, com essas coisas. Você sonha com chantilly, com mousse. Sonhar com rúcula pra você é pesadelo, minha filha. Tá acontecendo alguma coisa? Quer conversar com mamãe, Marcelina? Ai, mãe, você não muda, né? Em compensação, você mudou muito, né, minha filha? Porque do chantilly pra uma rúcula é muito abrupto pra mamãe. Mãe, vamos lá estrear o presente que você me deu? Só isso. O terreno é todo irregular, né, minha filha? Mãe, a cozinha só não tá muito organizada. Eu tô vendo, minha filha. Tá cheio de coisa pra jogar fora. Que isso? Tem nada pra jogar fora? Marcelina, esse pano aqui com esse rombo é pano de chão ou pano de prato, minha filha? Que você ainda tá pendurando pelo rombo, ó. Pano de prato, né? Mãe, sossega que eu tô fazendo um cafezinho bem gostoso pra gente na chaleira linda que você me deu. Que bom que você gostou da chaleira, mas eu tô preocupada agora que essa chaleira não combina com essa cozinha, Marcelina. Você vai ter que reformar essa cozinha pra ter essa chaleira. Porque só a chaleira solta aqui tá destoando. Ou então eu levo de volta pra casa. Leva nada. Adorei meu presente. Vambora, xicrinha, cadê? Ai, não tem, mãe. A gente usa copo de requeijão mesmo. Que? Marcelina, copo de requeijão, minha filha, é pra gente que tem intimidade. Você recebeu uma visita aqui nessa floresta, você tem que ter uma xicrinha pra pessoa. Eu vou fazer uma lista do que tem que comprar aqui pra casa. Lixo, lixo, lixo. Mãe, não precisa. Deixa de ser mandona. Ó, o café tá quase pronto, tô só esperando a água ferver. Cadê o adoçante que eu não tô vendo aqui? Ah, não tem adoçante. Adoçante é péssimo pra saúde, mãe. A gente adoça com mel. Para, Marcelina. Seu adoçante faz mal é problema da pessoa que tá tomando adoçante. O que não pode é você querer entubar a goela abaixo da pessoa, um pote de mel e ainda no copo de requeijão, minha filha. Que isso? Você tá invadindo demais a vida das pessoas, Marcelina. Olha quem fala. Que bom que vocês vieram. Gostaram? Muito, muito. A casa de vocês é muito legal. É muito linda a casa, muito bonita mesmo. Vocês vão ser muito felizes aqui. Meu neto que quando nasceu sequestra, né, Marcelina? Leva embora da selva. Dona Hermínia, eu fiz uma coisinha pra senhora. Aqui tem muita ave, cai muita pena. Eu fiz esse brinco. Não acredito. Olha isso, caça perto. Você usa? Usa nada. Não menos isso não, claro. Claro que eu uso. Eu, hein, me botando na saia justa. Aqui, menino, olha que coisa linda, caça perto, a pena dele. Casa dele cheia de pena. É linda. É muito bicho que cai da árvore, né, menino? Olha só. Caça Alberto. Olha que combina com a bolsa e tudo, ó. Usei essa bolsa, usei isso aqui. Não tá lindo? Eu uso, Carlos Alberto. Eu uso, eu usei. Usarei. Muito bom mesmo. Obrigada, casa linda. Você é criativo, né, menino? Muito bom. O hippie, no geral, ele é criativo. Muito bonita a casa. Deixa eu ir, então. Vamos? Até logo. Vamos, Carlos Alberto. Até logo. Casa linda. Teta lambrinha. Tchau, Marcelina. Fica com Deus, minha filha. Vamos. Tchau. Casa Alberto, vambora que eu tenho energia pena. Já tô toda tomada de brotoeja. Vem. Aperta o passo que eu tô fechando minha glote, hein? Por aqui, vem. Dona Hermínia, chegou pra senhora aqui. Que coisa linda, gente. Quem deu? Parece que foi a sogra do Juliano que mandou. Deixa eu ver. Eu, hein? Gosto dela. Em retribuição ao delicioso jantarzinho em sua residência, eu e meu marido convidamos você e seu ex para um jantar em nossa casa que realizar-se-á no dia... Ah, realizar-se-á um tapa dentro da fuça dela. Isso sim. E ela é metida mesmo, né, dona? Quando um dia ela esteve aqui, eu segurei a porta do elevador para ela. Ela nem olhou na minha cara, nem me agradeceu.
Me dá um papel e uma caneta aí que eu vou responder usando seu ódio meu. Não vou, pois, infelizmente, gripaloei no dia do vosso jantar. Eu não vou mandar flor, não. Vou mandar cacto. Pra quando ela pegar, se furar a mão dela inteira. Vaca. Ai, mãe, nem acredito que chegou a hora de fazer esse ultrassom. Tá tudo certo aí, doutora? Que Marcelina bota muita comida pra dentro. Sai na comida, não? Não, é normal a gestante enjoar. Mas a Marcelina e o bebê estão ótimos. Vamos ouvir o coraçãozinho do bebê. Que? Isso é o coração do meu neto? Não tá muito acelerado com taquicardia, não, gente? Marcelina, criança, tá ansiosa no útero já. Mãe, o coração do feto é mais acelerado mesmo. Porque não tinha isso na sua época, né? Marcelina, você já decidiu sobre o parto? Então, eu queria saber mais sobre o parto ecológico. Que ecológico, Marcelina, que você não é ecológica? Eu, hein? Ficar horas no banho? Marcelina, fica horas no banho, doutora. Bobeou, tem rio aí que secou por causa de Marcelina. Tá ar-condicionado, se deixar, ó. Ela fica o dia inteiro no ar-condicionado, porque a mate de ozônio tá com rombo. Aí você botar a luneta assim, ó, tá escrito Marcelina. Sai fora, assim, é tudo menos ecológica. Vambora, como é que tá isso? Não, dona Hermínia, é só um jeito de falar sobre um parto humanizado. Mas como, o que é humanizado? Dá pra você me explicar, pra eu sair do nervoso? Claro. Parto humanizado é um parto que pode ser feito aqui, pode ser feito fora do hospital, na casa da gestante, num ambiente mais acolhedor. Que casa de Marcelina é acolhedora? Onde? Já foi na casa dela? Ah, gente, Marcelina, se abrir a porta da casa dela, vou ver você quanto com a jagatirica. Ô, mãe, fica quietinha. Deixa eu conversar com a médica. Eu vou ficar muda aqui, Marcelina, vai. Então, doutora, o que eu preciso ter em casa pra poder ter o bebê lá? Uma banheira, com água bem quentinha, parecida com a do útero. Não tem? Você não tem banheira? Você vai botar meu neto aonde? Na chaleira que eu te dei? Conta pra mim. Mãe, você tá atrapalhando. Olha, Marcelina, eu vim aqui pra me aborrecer. Eu não sei nem por que você me trouxe aqui. Porque a gente combinou de ir na feira de gestante que você ficou de dar o berço, esqueceu? Quer dizer, falar eu não posso, mas comprar eu sirvo. Mãe, eu preciso da sua ajuda pra comprar umas coisinhas. Esquece coisinhas, Marcelina. Eu vou entrar naquela feira, vou comprar o berço e acabou, vamos embora. Vou levar uns 8 desses aqui. Marcelina, entre esse e esse que eu gosto, qual que você prefere, minha filha? Ah, não sei se eu gosto muito disso, não. Ótimo, vou levar os dois. E entre esse e esse que eu gosto também, qual que você prefere mesmo sabendo que eu vou levar os dois? Tiro esse. Ótimo, vou levar os dois. Não, vou. Deixa eu ver, Marcelina. Não é bom não, hein, minha filha? Estampa horrorosa. Vem. Cadê a chupeta, hein? Que é isso? Não existe chupeta. Não vou dar chupeta pro meu filho. Você disse que não vai dar chupeta, que não vai dar doce, que não vai dar nada agora, Marcelina. Primeira merda que essa criança fizer, você amarra ela na frente da televisão com a chupeta apanhada no açúcar pra ter um momento de paz, minha filha. Mãe, eu não quero que meu filho chupe chupeta. Respeita! Na tua casa. Na minha casa vai chupar chupeta, vai ter doce, vai ter tudo. Essa criança vai me amar e vai passar ter ranço de você, hein, Marcelina. Bota isso na sua cabeça. Não vai dar chupeta, coitada, até pena. Ai, mãe, vambora. E o berço, Marcelina? A gente veio aqui por causa do berço. Ah, não sei, tô meio na dúvida nesse negócio de berço, mãe. Não, porque o Sol andou pesquisando uma linha de pensamento que diz que é legal a criança dormir no chão, que é pra ter mais autonomia. Dormir no chão, coisa nenhuma, Marcelina. Manda Sol cuidar daquele cabelo dele, cortar aquele tufo de cabelo que sai de dentro do nariz dele, clarear o dente dele, em vez de se meter na vida do meu neto. Meu neto não vai dormir no chão gelado da sua casa. O Sol não acha o chão gelado. O Sol não sente o chão, minha filha. O Sol anda o dia inteiro descalço, ele criou uma casca de tartaruga, um concreto embaixo daquele pé dele, que o pé dele não comunica com a temperatura da terra. Mãe, olha só, eu e o Sol vamos fazer o que a gente achar melhor. E eu vou fazer o que eu achar melhor, eu vou comprar esse berço contra a sua vontade. Porque essa teoria aí do Sol é muito boa na Inglaterra, num país civilizado, detetizado. Na sua casa, Marcelina, é berço com grade, igual o Simba Safari, pro meu neto sobreviver. Ai, tá bom, compra seu berço com grade que eu vou ali olhar a decoração do chá de bebê. Marcelina, minha filha, olha quem eu trouxe. Vem, para, gente. Olha lá ela. Minha amiga, Marcelina, vai levando as fraldas na mão, hein? Recebe aí o cardume, minha filha. Olha aí, pode ir, amor, vai. Vai, entrega a fralda pra ele sair, tá? Não fica fazendo pergunta, não. Olha o barato, olha lá. Ô, mãe, que é isso? Você pirou? Minhas amigas, que eu trouxe chá de bebê de Marcelina. Ah,
De onde é que você conhece essas senhoras todas? Velho brota, Juliano. Você tá andando na rua, passa um velho do outro lado da rua, você dá tchau, acena, ele não tem o que fazer, ele responde pra ver se tem um link, conhece alguém que você conhece. É legal. E nesse caso, o grupo fica gigante. Fica gigante, nada que velho vai morrendo, vai renovando. Amanhã esse grupo aí é outro. Por isso que a gente tem que estar sempre recrutando. Presta atenção. No meu casamento, eu não quero essa galera toda, hein? Seu casamento, bobeu, nem vou. Você quer ver? De tanta raiva que eu tô dessa desgraçada? Pelo amor de Deus, eu ganhei um caminhão de fralda. Que exagero, pra que isso? Não precisava. Não precisava, você que não cagava, Marcelina. Tinha prisão de ventre. Neto meu vai nascer aí com 50 cocô garantido. Ah lá, as velhas não saem da porta da cozinha. Elas comem, elas não tem freio, não tem fundo, não tem nada. O garçom não consegue nem passar, coitada. Tem que chamar alguém pra dispersar elas dali. Mas como que faz pra tirar dali, gente? É só chamar a velha líder, que as outras vão atrás. A velha líder é a Zaleia. Azaleia! Passa! Vai! Tem doce pra lá! Circula. Ó, as outras, igual o Pinho tá atrás. Ali! Azaleia foi pra lá! Vai pra lá! Maravilhosa. Ué, gente, que isso? Que essa gente chegando de uniforme aqui? Ah, isso aí, Marcelo, é presente meu pra você, tá? Contratei um paramédico pra poder ensinar você, se der merda com meu neto, a você salvar ele até chegar na civilização. Pode entrar, vem. Coisa linda, só de pensar. Vem, vambora. Olha aqui, ó, o primeiro exercício é o seguinte, o bebê engasgou, parou de respirar. Como é que resolve? Oh, acho que é assim, ó. Não, assim você afundou o pâncreas da criança, né? Nesse momento aí estaria sem pâncreas. Mãe, como é que você ia fazer, então? Eu não vou fazer, Marcelina. Eu sou vó, vou estar nervosa desmaiada no chão. Preciso que vocês aprendam. Tapinha nas costas. Não, isso aí você explodiu o pulmão da criança, né? Moço, pelo amor de Deus, algum exercício na frente, que por trás meu neto já teria falecido. Eu acho que a gente podia ir pro banho. Vamos pro banho. Banho, vai. Banho. Melhor, mais calmo. Isso, uma aguinha morna. Coisa linda aqui, ó. Pega o sabonete agora. Que? Matou a criança, a apneia? Que isso? É acrobacia, gente? Pelo amor de Deus, gente, pega ali. Cadê um pano pra enrolar essa criança? Eu passando mal já. Marcelina, morar colado com o hospital, hein? Você já viu que não tem condição nenhuma. Pronto, pronto. Ai, gente. Foi confuso, mas rolou. Rolou, mas não temos ser humano, né? Tamo aí com o Frankenstein. Marcelina... Ai, gente, a bolsa estourou. Que puta que... Gente, o caso Alberto nem chegou ainda. Marcelina, vambora. Ai, meu Deus, tá doendo minha cesariana. Gente, vambora pro hospital. Certo. Amor, e o parto humanizado? Não vem puxar assunto agora, não, menino. Vambora, que ela vai expelir minha neta aqui nesse porcelanato. Vai! Calma, Hermínia. Aruan vai nascer. Ai, Marcelina, cuidado como é que você vai contar pra tua filha que o nome dela é Aruan, hein? É uma situação muito delicada, minha filha. Ela vai ficar muito puta. Gente, alguém tem uma toalha aí? Ainda bem que minha neta nasceu aqui em Niterói, Ilza. Imagina se essa criança nasce na selva. Tá demorando, né? Bota a pilha errada, não. Me dá um cigarro aí. Já tá fumando. Ah, é, gente? Ai, Hermínia, posso falar uma coisa? Mas você promete que não vai ficar chateada depois? Já tô chateada antes de você falar qualquer coisa. Não tem nem como te prometer isso. Mas fala que eu fico irritada, eu te dou um fora e me distraio aqui. Eu não roubei aquele cinto de crescer. Ah, meu Deus, voltou esse assunto. Assim que você ganhou o cinto, mamãe falou, pega esse cinto pra você, que esse cinto é pequeno, não vai caber em Hermínia, que ela tá gorda. Quer dizer, a mamãe me autorizou a pegar o cinto pra mim. Ué, então foi formação de quadrilha na família, né, Isa? É minha própria mãe com a minha própria irmã me aplicando um golpe. Ai, Miriam, tá vindo aí uma nova geração na família. Vamos zerar o passado. Não tem como zerar ódio acumulado, Isa. Bota isso na sua cabeça. Inclusive, quando minha neta nascer, vou situar ela quem é você, tá? Quando ela botar a cara no mundo, vou estar ali na borda e falar pra ela, ó, toma cuidado que essa tia rouba. Sua tia furta na família. Será que nasceu? Ai, meu Deus. Vem cá, eles vão avisar a gente aqui fora. Me dá 3 cigarros aí pra enfiar aqui no peito, parar de depender de você, Isa. Ai, você acaba com todos os meus cigarros. Sai fora, deixa de ser egoísta. Vou lá dentro ver o que tá acontecendo. Isso, Marcelina, mais força. A senhora não pode ficar aqui assim, a senhora precisa sair. Eu não vou sair, coisa nenhuma, não atrapalha minha vida, não. Já botei até essa touca aqui que não tá nem me favorecendo. Eu não posso ir embora, gente. Minha neta vai nascer, vai pegar uma BR-101, que Marcelina mora na puta que pariu. Eu preciso ver minha neta aqui agora. A porta não tá progredindo, a criança tá parada no canal vaginal. Ai, meu... Abra essa vagina, Marcelina! Saindo, mas tem 2 voltas do cordão em volta do pescoço. Meu Deus! Gente, acertei tesoura? Eu tô com tesoura de unha aqui, hein? Tá nascendo. Ah!
Ai, meu Deus, como é que tá minha neta? Tá tudo certo, gente? Marcelina, dá um beijo nela aí pra mim. Eu não posso chegar aí que eu não tô esterilizada. Bem, você tá olhando pra onde? Amor, fecha a vagina de Marcelina pra mim, por favor. Gente, me tira daqui. Tô ficando nervosa. O nome dela é Aruan. Deixa. Deixa pra lá. Deixa. Aruan. Ai, mãe, ainda bem. Graças a Deus que você vê, eu tô desesperada, eu não tenho tempo pra nada mais. Eu não tomo banho, eu não cago, eu não durmo, eu não aguento mais. Dá aqui minha neta pra mim, vai dormir, Marcelina. Meu amor, eu tossi. Mãe, qualquer coisinha me chama, então? Não tem como eu te chamar, hein? Não conta comigo pra isso, não, que eu vou estar enrolada com minha neta. Coisa linda, meu Deus. Não desmoraliza a vovó, não, tá? Vem com negócio de choro agora, não. Que mamãe volta aqui e busca você do colo de vovó. A vovó fica prejudicada. Aí sabe o que vai acontecer? A vovó já tá apaixonada por você. Não vai dar você pro colo de mamãe. Mamãe vai ficar muito puta, vai bater boca com vovó. Tá? Conclusão, você nasceu, não tem nem meia hora, já tá arrumando confusão com a família. Fica quietinha aqui no colo de vovó, tá? Mãe, cadê o chupeta, Caruã? Por isso que ela dormiu rápido. Eu falei que eu não queria que desse. Não é você que tem que querer, não, Marcelina. É criança. Ah, e quem disse que ela queria? Ué, eu mostrei a chupeta, se botei na reta da visão dela, ela regalou o olho e entreguei pra ela. Ai, mãe, sério, você tá fazendo tudo errado. Marcelina, deixa eu explicar uma coisa pra você, minha filha. Você vai educar essa criança, chegou em mim, eu vou estragar na hora. Ah, eu vou dar doce, vou dar laptop, vou dar tudo. Aceita. Você tá entendendo que isso não é correto? Onde é que já se viu dar doce pra criança? Ela tem condição de ser correta, Marcelina. Não viaja. Você virou as costas e enfiou o doce dentro da goela dessa criança. A neta é minha. Se mete na sua vida. Se mete você na sua vida. A minha família agora sou eu, meu marido e minha filha. Família, por favor. E além de família, hoje eu sou convidada do casamento, tá? Segunda-feira, 9 horas da manhã, eu volto a ser empregada doméstica. Inclusive, ó, quero falar um negócio com você, ó, do aumento. Sai fora com o negócio de aumento. É muito difícil lidar com você, sabia? Cadê? É, o quê, o quê? Essa cara de sonsa. Enquanto família, tem vontade de te mandar merda, Valdéia. Agora, enquanto patrão, me ferro na Constituição. Pronto, sua carona chegou, você vai com elas. Não precisa mais brigar. Simbora! Cheguei, que saudade! Só você pra alugar um carro conversível no Brasil, né, Lucelena? Ah, achei chique, glamour, Hermínia, glamour! Glamour em Hollywood, Lucelena. Aqui no Brasil, você para um carro desse no sinal, você toma um tapa na cara. Ai, gente, como é que a Hermínia é chata, entra logo, garoto, tô cheio de babado pra te contar. Ah, não vem não, Lucelena. Vem não que você fica trancafiada de avião dos Estados Unidos até aqui, fica cheio de assunto entalado, daqui a pouco você bate com esse carro, hein? Então a Iesa dirige, quer dirigir? Não, Iesa não vai dirigir coisa nenhuma. Iesa é desequilibrada. Primeiro homem que passar na rua, ela gira o pescoço igual exorcista, cai do penhasco. Ah, Hermínia, para com isso, entra aí. Entra, vai. Entra, Hermínia, bora, bora, vamos, vamos. Como é que estão as mulheres da sua vida, Lucelena? Ué, Lucelena sumiu? Quando?
Assumir o quê, garota? Não tem nada pra assumir, não. Deixa de ser ridículo, Lucelena. Fui pra boate com você, vieram duas sapatões com cabelo asa delta na nossa reta, uma puxou assunto com você, te levou pra beber, você sumiu na boate, a segunda sapatão ficou acoplada em mim com cabelo asa delta me querendo, eu tive que zanzar a noite inteira pra despistar a acoplada. E Lucelena lá com a outra. Como é que é pegar mulher, bora? Pegar mulher eu sei como é, agora eu quero saber se Lucelena assume. Como é que você sabe como é que é pegar mulher, Isa? Ué, já peguei. Meu Deus do céu, quem foi a santa que pegou Isa? Gente! Ó, pra governo de vocês, eu tô bem transando com carinha, gato. Então a sapatão voltou pra Isa? Não, comigo não tá não, porque eu peguei uma vez só solta, avulso. Bom, então tem uma família aqui dentro do carro, somos três. Com quem tá a sapatão na família? Ah, com você, né? Comigo não tá de jeito nenhum. Vira agora, boba! Sai fora, Isa! Ai. Tem nem roupa pra ser sapatão, deixa de ser louca. Ai, fica brincando aí vocês duas, me deixem em paz, tá? Agora você vê, né, gente? Casei. Cuidei de marido, criei filho, nem lembrei de seu sapatão. Bota uma música aí, gente. Adoro essa música! Ai, adoro. Castelo dando tchau, dá tchau pra desgraçada, gente. Tudo bom, querida? Vem, ela é armada, né? Eu tenho a bajula em casa que é igual o cabelo dela. A gente não tá em condição de julgar cabelo de ninguém, não, hein? Se o quarto de alguém for melhor que o meu, vou ficar uma arara. Claro que o meu vai ser melhor que o seu, Lucelena. Sou mãe do noivo, não viaja. Vem cá, sou tia, isso não é justo. Vamos tirar no Zerinho? Ai, gente, vocês complicam, Zerinho. Ganhei. Não tô de acordo. Gente, quarto aqui tudo excelente, vai ser tudo vista mar. Vem. Meu Deus, o tamanho do corredor, gente. Dá pra pegar um táxi. Essa vaca botou a gente aqui nesse quarto ridículo, cubículo, uma grudada na outra, partindo do princípio que a gente se ama. Olha, gente, essa mulher, ela espalhou essa casa inteira de nobreza, a gente tá aqui, a gente aqui é plebe, hein? Isso aqui não configura nem quarto, gente. Você vê a armário aqui, ó, mas são duas gavetinhas. A gente vai ter que dividir aquelas gavetinhas por três pra botar nossas roupas, aqui não tem nem uma mesinha de cabeceira, não tem um abajur, não tem um nada aqui. Ali vai botar uma garrafa d'água, gente, isso aqui é tudo improvisado. Vambora, gente, vamos andar pela casa conquistar território. Eu aposto que o quarto dela deve ser 7 vezes o nosso quarto. Eu vou saquear, eu vou roubar ela inteira, deixar ela comigo. Não vou nem levar bolso pra ter mão. Hermínia! Tenta dar um tapa nela! Oi, isso entra, do querida. Fica à vontade, aqui é o banheiro. Ah, é? Esse aqui é o quarto, meu bem, meu quarto. Nossa, que lindo, né? Vista mar. E vocês estão bem instalados? Ah, a gente está excelente. A gente está ótimo. E tá no quartinho pequenininho que você botou a gente. São três caminhas, uma grudada na outra. Parece três leitos. Mas não foi isso que eu vim falar com você, não. Vim falar o seguinte. A gente está precisando, necessitada mesmo, de três travesseiros. Que aí eu venho aqui e venho olhar assim. Você tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 que você não vai usar esses 7, 3 pra gente, que você não fica desfalcada, tá? Outra coisa que eu tô precisando é o seguinte. Um abajur. Você tá com vários aqui também. Um só pra gente pode poder enxergar o ser humano quando escurecer e não ficar no breu. Claro, querida. Obrigada. Mas e cobertor vocês também querem? Cobertor não precisa porque a gente não tem ar-condicionado. Ah. Então não precisa cobertor, né? Não faz sentido. Claro. E vocês não estão com fome? Não querem comer alguma coisinha? Não, fica tranquila com o negócio de lanche que eu tô passando na cozinha agora e tô levando o mantimento lá pra base, tá bom, querida? Deixa eu te falar uma coisa. Vai lá visitar a gente.
Lá é mó barato. Entra sim. Pode você entrar assim na porta, vão ter três leitos. Primeiro leito já à esquerda sou eu. Tô no leito um. Tá? Até logo. Seu cabelo tá excelente. Brinco, tudo. Tudo combina com tudo. Excelente. Tá com dificuldade? Ah, peraí. Desculpa. Ih, mas não tem sua cama. Ai, desculpa. Só um minuto. Parto bonito, todo em madeira. Bonete aqui, desgraçada. Para! Estou chocado com este bolo! Que lindo, meu Deus, que lindo. Mas não é muito bolo não, gente. 5 andares de bolo, mãe? Claro que não, garota. É só o primeiro andar que é verdadeiro. O resto é tudo falso, não pira? Vendo esse bolo, a minha ficha tá caindo. Eu tô ficando nervoso. Para! Tá nada. Vai ser maravilhoso. Gente, Juliano, os convidados. Tudo resolvido. Vão sair 5 vans de Niterói, trazendo a minha galera e os amigos da família. Maravilha. Tô tendo uma síncope aqui. Vem. Hermínia! E suas irmãs, cadê? Vocês brigam muito, né? Brigam muito. Vocês são doidas, mas... E são engraçadas. É, sim, a gente é super engraçada. Deixa eu explicar pra você como é que funciona. Pela frente, a minha família é toda descacetada. Por trás, é só amor. Agora, a sua, eu andei observando, achei super engraçada também. Porque pela frente é um amor, por trás é cagada. Engraçado, né? São formatos diferentes. É, nós somos bem diferentes. Mas e a Marcelina, será que ela vai conseguir vir? Ai, menina, eu tenho tanta dó dessa menina, mas tanta dó. Primeiro filho, sem grana, sem uma babá e você não podendo ajudar, vai ficar difícil, não é? Não, querida, fica tranquila com Marcelina, que Marcelina é despachada. Se mete mais assim, bem na tua vida, né? A Marcelina, quando eu não dou dinheiro pra ela, eu dou valores. Parabéns. Mas eu fico preocupada assim, fico preocupada com seus convidados. E o povão de Niterói. Será que eles vão conseguir vir assim? Porque a van tem que ser bem grande, não é? É, mas ela é grande. Ela é do tamanho da tua arrogância. Você me acha arrogante? Eu te acho várias coisas, né? Mas eu tô mais preocupada com o casamento do meu filho do que ficar te dando uma situada. Ah, minha Hermínia, não deve ser fácil ser sozinha, separada e sem marido. Me fala uma coisa, o que você faz pra distrair, pra relaxar? Ué, eu tô com esse líquido aqui, que dentro desse copo. Se eu pegar esse líquido varar na tua cara, eu fico relaxada, distraída. O que você acha? Não vai precisar essa baixaria, por favor. Passar bem. Sai pra lá, sem lembrar. Ai, puta que o garota! Você derrubou o bolo inteiro! Cara, você tá muito desequilibrado. Dá mal aqui, vem aqui. Ai, eu virei um suco em você, menina. Levanta. Ai, nossa senhora. Ai, coitada. Ai, coitada. Ela derrubou o bolo todo. Ela. Você provoca ela desde o começo. Óbvio. Oh, meu filho, eu tô fazendo uma festa linda pra você. Pra que essa festa? Uma vista, né? Linda, linda casa. Fica assim não, menina. Vem, vou te ajudar então. Levanta daí, vem. Vamos lá, enxuga essa cara, apertei esse cabelo, conserta esse rímel e vamos lá resolver o bolo do seu filho. Não, Hermínia, não. Eu acho que eu tô precisando ficar reclusa. Vai ficar reclusa lá dentro do supermercado comprando ingredientes pro bolo. Vambora, menina. Levanta daí. Vem arrogante si mesmo. Vem. Dá a mão aqui. Vou te ajudar, vem. Nossa senhora, pintei o cabelo. Tá lindo, tá igual um periquito. Vem. Parou, parou, parou. Ai, meu Deus do céu. Fala, garoto. Documento, senhora. Eu não tenho. Então a senhora não pode dirigir. Exatamente. Entra aqui e dirige pra mim. Não, eu não posso sair daqui. Menino, deixa eu falar uma coisa pra você. Meu filho vai casar, o bolo dele caiu no chão, quebrou inteiro, tá destroçado em casa. Eu preciso ir no supermercado comprar ingredientes pra fazer outro bolo. Tem como a polícia brasileira ajudar duas mães passando por um desespero desse? Eu não posso largar meu trabalho. Menino, deixa eu falar uma coisa pra você sobre minha saúde. Não tô bem mais, não. Tô velha já. Eu tô com colesterol alto, tô com artrose. Eu tô com glicose alta, o meu osso já tá esfarelando, ó. Já tem um tempo já, de 2 anos pra cá, meu. Perdi 2 centímetros de fêmur. Dirige pra mim, menino. Vai pro supermercado pra mim, eu tô sem fêmur.
Essa senhora não sabe dirigir? Como? Olha na cara dela, vê se ela tem condição de dirigir. Avalia a fuça dessa mulher. Você que avalia a fuça nos carros que vão passando, avalia a fuça dela. Essa menina, ela não enxerga um palmo na frente, a quantidade de rímel que ela bota na cara dela, o olho tá empedrado, menino. Nossa, que vexame. Entra. Vai dirigir, tá bom, você vou. Tem mãe, eu vou. Você sabe como é que é. Abra aqui pra mim, periquito. Bora. Fez, garoto. Fermento, leite, ova aqui, ó, chocolate. Vem, que mais, hein? Achou fermento, Salafra? Tô completamente perdida nesse lugar. Meu Deus, ficou um fermento. Eu vou precisar desse fermento, menina. Ah, infelizmente, eu não vou poder te ajudar, querida. Eu fiquei de fazer um bolo de uma boda de 50 anos com um casal de amigos meus. Deixa eu explicar uma coisa pra você, minha filha. 50 anos de casado hoje em dia não se comemora mais, se lamenta. Esse bolo aí desse casal só se for pra tacar na cara um do outro pra poder esquentar a relação. Passa esse fermento pra cá, que meu filho vai casar amanhã. Eu preciso fazer um bolo pra ele, que ele ainda tá na ilusão, garota. Olha, infelizmente, eu já me comprometi. Mas 50 anos de casado, tá pra lá de 70 anos de idade. Esse casal não pode pra comer bolo, não, menina. Tá com açúcar alto, com certeza. Você vai matar esse velho, hein, senhora? Mas o bolo não é só pra eles. Tem os convidados também. Meu Deus, não tá sendo compreensiva. Senhora. Aqui, ó. Olha, vamos resolver isso, não é? Tem um tempo já que ela... Tem. Pode pegar aqui. Pega, amor. Tá comprando você. Olha, mas tem. Aí, ó. E vai passar na sala onde? Daqui. Por favor. E vai viajar, vai. Obrigada, tá? Vem, querida. Vamos. Você vai, uma hora ou outra, vai ter fermento aí, vai. Você declara esse dinheiro? Você tem cara de que não declara, hein? Tá de olho nela, hein, filho? Vem, gente. Valdeia, ajuda aqui. Bora. Hermínia, tô te convidada aqui hoje, hein? Tem 700 empregados aí pra você explorar. Não vai me explorar, não. Isso aqui é a Valdeia, tá? Ingrata. Esse aqui é um policial amigo meu que tá me ajudando. Prazer. Tenente Rafael. Ah, mas aqui no velcro aqui colaram Adolfo. Como é que faz? É Rafael Adolfo. Ah, vou te ajudar aqui a colocar as coisas, né? Não é que não, tô aqui pra trabalhar hoje, vou te ajudar. Vem cá. Pode botar aqui. Deixa ser ridícula, garota. É pra cá agora, fazer esse bolo agora, palhaça. Do local. Valdeia! Opa! Gente, muito mosquito aqui. Aonde? Aqui. Toda vermelha aqui, ó. Toda empolada aqui. Sai fora. Sonsa, sonhada. Bota aqui, querido. Obrigada. Dá licença aqui. Ah, Hermínia, muito pavio curto, né? Brigou com a sogra, destruiu o bolo, agora tem que descascar esse pepino. Hermínia é muito impulsiva. Se tivesse ignorado a desgraçada mão de vaca, nada disso estaria acontecendo. Mas é exatamente o que eu sempre digo. Quando um não quer, dois não brigam. Mas não briga mesmo. Dá licença aqui, querido. Faz favor pra mim. Prende aquela ruiva ali, ela é maconheira, tá? E a que tá do lado dela é cúmplice, é irmã. Prende os 40 minutos só é o tempo do bolo mesmo. Bota onde, Hermínia? Você vai em cana. Vocês dão licença um pouquinho, senão vou ter que autuar as duas por uso de entorpecente. Pode revistar, fica à vontade. O usuário não pode ser preso. Nada pipoca, cocada. Que já tinha sorvete, chiclete, sangue, chocolate. Paçoca, mariola, quindim, frumelo, doce de abóbora, coco, bala, juquinha. Fizeram não, né, meu amor? Eu fiz, né? A patoca grossa foi eu. Essa aqui só encaixou isopor assim, ó. Eu logo vi, porque mamãe não sabe fazer bolo. Vem cá, e é vocês duas estão bem? Ah, estamos empurrando com a barriga, né, Judi? Ana. Mãe. Gostou, meu filho? Obrigado. Foi. Obrigado, Ana. Obrigado, mãe. Obrigado. Viu, periquito? Eu não sei nem como te agradecer. Amigas. Amigas. Tá. Quer dizer, vamos deixando a vida, né, que não adianta, tá muito, né, que a gente não vai vendo como é que funciona e vamos levando, vamos, tá muito bom.
tá, vovó? Garibe, você não quer deixar ele passar uns dias com vovó, não? Deixa, pai, eu quero ficar com a vovó. Quantos dias, mãe? Uns 10 anos, Garibe. Aí quando entrar na adolescência e começar a fazer merda, a vovó te devolve, né? Mãe, você tá linda. Eu tava morrendo de saudade de você. Eu também, minha filha. Tava louca pra fazer as pazes com você, pra voltar a invadir sua vida, Marcelina. Invadir coisa nenhuma, que agora você já entendeu como as coisas funcionam. Exatamente. Antigamente eu invadia sem saber, agora eu vou invadir consciente, focada. Tô perdendo alguma coisa? Ai, mamãe, daquele jeito dela. Tá, é melhor sair de perto. Volta aqui, Casalberto, quero falar com você. Nem precisa, eu já sei. Vai me chamar de velho, dizer que eu tô esfarelando e depois me mandar aí a merda. Tá se achando médium, né, Casalberto? Nada disso, tá? Eu tô vindo aqui, na verdade, te agradecer a família que você me deu. Obrigada, Casalberto. Mas admitir que tá ficando velha, você não quer, não, né? Ah, vai pra merda, Casalberto. Gente, eu morro de vergonha de falar em público, mas eu queria dizer que eu tô muito emocionado e nunca imaginei que eu fosse estar vivendo esse momento. Um dia minha mãe chegou pra mim e falou assim: meu filho, você é gay? Eu falei: sou, mãe. Ela pegou e saiu. Eu fui atrás dela e falei: mãe, algum problema? Ela falou: não, meu filho, nenhum problema. Meu medo é lá fora, porque o mundo é mau. Mas aqui dentro de casa eu tô fechada com você. E isso me deixou muito mais forte pro mundo. Isso aumentou minha autoestima, aumentou a minha confiança, minha coragem. E é por isso que eu tô aqui hoje. Mas eu sei que, infelizmente, essa não é a realidade de todas as famílias. Obrigado, mãe, por você me ajudar a ser quem eu sou. Juliano, filho, deixa eu só dar uma palavrinha, aproveitar que você falou de mim. Um segundo, não vou... Tem certeza? Eu não vou fazer você pagar mico, não, Juliano. Tá bom. Eu vou falar do coração, tá, meu filho? Gente, eu tava muito emocionada ali. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Vai ser rapidinho, tá? Se não esqueça, é daí pra pior. Eu queria dizer que se eu pudesse, eu levava meus 3 filhos agora de volta pra casa. Eu começaria tudo de novo. Eu sinto falta da papinha. Eu sinto falta da fralda suja. Eu sinto falta das noites sem dormir, porque mãe não dorme. Mas vocês foram embora, seguiram o caminho de vocês, tá tudo certo, eu já entendi isso, eu torço por isso. Mas o que mais importa é que a gente nunca vai se perder, porque aqui tem amor. A gente sofre junto, a gente passa perrengue junto, tudo junto. Meu filho, deixa a mamãe falar uma coisa pra você. O que você tá fazendo aqui, meu filho, é muito bonito. Você vai inspirar muita gente. Eu tô muito orgulhosa, meu filho, de você estar seguindo o caminho do amor. Obrigado, mãe. Quando eu olho pra você, pra Marcelina, pra Garibe, eu penso que eu dei certo. Eu penso que valeu a pena todo o meu esforço. O que vocês precisarem de mim, eu vou estar aqui, tá, gente? Lembra?
pode botar na boca, não. Vovó vem passar Natal com você, sabia? Ai, meu amor, vamos dormir que vovó é muito acasalada. Não, você não deixa ela comigo, né? Gente, vamos começar aqui o Amigo Oculto? Vamos. Eu posso começar, Irene? Vai. Pode, vai, vai. Então eu começo. O meu amigo oculto me detestava. Eu! Se bem que todo mundo te detestava. Vai, vai, você. Fala mais característica. É você mesmo, amigo. Tô tão feliz de estar aqui com vocês. Depois do casamento dos meninos, tudo mudou. Eu me separei, me renovei. Tô ótima. Você me perdoa por tudo? Vamos ver o presente, né? Que dependendo do presente, dá na cara uma da outra aqui de novo. Segura aqui essa carta pra mim, Sadafara. Deixa eu ver aqui. Quem eu sou? É um porta-joias. Que coisa linda! Olha, gente! Tem joia? Porque porta-joia tem que vir com a joia, né? Pra mim, se não tem joia, porta-joia vira porta-biju em dois minutos. Meu amigo oculto, vai, vai. Vamos lá, segura pra mim aqui, Sadafara, só um minuto. Meu amigo oculto é Carlos Alberto. Miriam, mas assim, direto, você não vai falar nenhuma característica minha? Carlos Alberto, eu pensei em falar várias coisas pra você, mas qualquer coisa que eu falasse, eu ia te humilhar. Então, eu preferi te dar esse presente aqui, ó. O que é, uma poesia? Que poesia, Carlos Alberto? Eu pensei em te dar livro, Carlos Alberto. Só que eu andei vendo sua cara, achei seu olho fechando de ruga. Então eu tô dando pra você, deixa eu ler pra você que você não deve estar enxergando. Aqui, ó, Vale Botox. Aí você vai encher isso aqui de Botox. No momento que seu olho abrir, eu te dou um livro, tá? Obrigado, meu amor. Muito obrigado. Bom, gente, o meu amigo secreto... Peraí, gente, só um minuto de interromper aqui. Eu vou precisar... Marcelina, cadê Marcelina? A gente esqueceu o peru no forno. Dá um intervalo aqui, só um minuto. Não, cara, Hermine, não pode dar intervalo no meio do amigo oculto. Que não pode, Lucelena. Tem intervalo em peça na Broadway, não pode ter nessa floresta. A Marcelina já foi pegar o peru, Hermine. Gente, Marcelina do forno até aqui, ela estraçalha esse peru. Eu preciso desse peru intacto pra hora da ceia. Gente, o peru tá pronto. Bota esse peru aqui agora, Marcelina. Tô preocupada com você, hein? Que você tem um histórico de sequestro de comida, de estraçalho de mesa. Quero até ver se não tem nenhum rombo aqui na minha mesa. Ameixa, um, dois, três. Mãe, mas... eu estou amamentando. Eu não tenho condição de esperar da meia-noite, gente. Eu preciso comer. Então vambora, Marcelina precisa comer, gente. Vamos antecipar essa reza a todo mundo? Hermine, o peru inteiro pra Marcelina é um aperitivo, não é? E qual que é o seu aperitivo? Me conta, ô periquito. Alpiste? Ah, sai pra lá, calopsita. Eu, hein, falando mal da minha filha. Vem rezar, gente. Ai, Hermine, você já parou, amigo oculto? Agora vai antecipar a reza. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Quem é que me tirou de amigo oculto, hein? Cala a boca pra mim, Lucelena. Tá no meio da reza aqui, atrapalhando a gente. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça. Misturou, assim... Pai Nosso, Ave Maria. Gente, fica quieto todo mundo que eu tô fazendo pupurri, que eu já vi que não dá pra ir na íntegra com a reza com vocês. Eu, hein? Seja feita a vossa vontade. Eu já falei já isso? Ah, então, gente, pelo amor de Deus, o que importa é que Deus tá com a gente. Ai, meu Deus, o que aconteceu, Sol? Ah, caiu a resistência, que é só uma fase, não pode ligar a luzinha de Natal com nada. Você quer ver que isso aí é coisa de Marcelina com o negócio de micro-ondas? Ai, mãe, vai começar! Lucelena, me presta o isqueiro aí, você que é maconheira! Ai! Gente, tô achando que essa luz aí não ter voltado, isso é um sinal pra gente poder ficar em harmonia, que a gente não se dá bem no claro, hein? Mãe, deixa eu te falar uma coisa. Não quero conversa. Tô precisando ficar um mês aí, 15 dias, 10 dias no máximo sem ver vocês. Rebeu, daqui a 7 dias vai ficar toda de branco sozinha em casa? Não, vou passar com vocês. Ué, você acabou de falar que quer 10 dias? Não interessa, gente, eu errei na contagem. Rebeu vai ser lá em casa e vai todo mundo, hein? Vai ter ceia, champanhe, vai ter música. Quando der meia-noite a gente vai brindar, vai comemorar. Meia-noite e um... Eu vou mandar todo mundo pra puta que pariu. Vou fechar a porta da minha casa, que quem manda sou eu. Acabou! Ai, Paulo Gustavo! Olha aqui! Você é doido da cozinha? Não, você não tá mãe! Eu quero ver a de Natal aí, por agora. É, tá linda de morrer. Mas não vai ter Natal. Ai. Não vai ter Natal. Por quê, gente? Eu já te falei que não vai ter Natal. Então fala aqui pra câmera. Eu vou falar pra câmera. Vou deixar registrado pra depois... Deixa registrado. Todo ano eu digo que não vai ter Natal, eu acabo cedendo e faço Natal aqui em casa. Este ano você vai fazer Natal na sua casa. Tá gravado. Tá gravado. A família toda tá brigada. Mas por quê? A Elias entrou aqui outro dia, no segundo cafezinho, eu mandei ela pra puta que pariu, foi embora. Então não vai ficar no Natal. Tia Lu tá vindo pro... Não, tia Lu tá vindo, me telefonou, falei, Selena, fica em Nova York. Mas eu tô com muita saudade. Não venha! Não venha! Fique em Nova York! Ou então, você tá rindo? Pega
Então eu vou. Então eu vou. Não vale nada. Não, então eu vou desmontar. Você não vai desmontar árvore nenhuma. Não. Oh, então, peraí. Ai. O passar, você não faz nem de besta. Você para a banda. Me mostra onde é que é a casa de papai que eu vou mandar o vídeo. Paulo Gustavo, você sabe onde que é a casa do seu pai? Não mostra, eu quero só mostrar pro pessoal. A sua. Gente, aqui ninguém bate no pai. Vai lá. Ninguém bate no pai. Vem fazer o que aqui, Júlio? Vai, ele veio aqui com essa. Você lá o negócio. Júlia, se eu dou um peido aqui na cozinha... Mãe, você tá viajando, os vizinhos, tu vai te... Você vai ser expulso. Eu não sou nada aqui, ó. Vou trancar aí dentro da casa. Vai, fecha a porta. Vou trancar você aqui dentro da sua casa, aqui, ó. Pra não sair mais, ó. Gente... Ele sai. E olha lá, Júlia, ó. Vai dormir. Ele tem medo, igual você de espírito. Vou não embora. Fica sozinho. É no abdômen, mãe, que ela tá com coisa... É no abdômen. Chega, tá explicando muito. Me dá seu celular. Solta! Solta! Mãe, eu preciso ver um negócio no seu celular. Vai ver porra nenhuma! Eu não... Aqui, ó. Eu vou cair em cima de você, cheio de atroz. Eu vou me fuder. Ai! Eu capo você. Me dá seu celular, dá. Mãe. Eu preciso ver um troço aqui, cara. Nada te interessa nessa merda.